Salve, salve galerinha ligada aqui no nosso canal, aqui quem fala com vocês é o Lander e sejam todos muito bem-vindos ao canal do Lander Man XD. Não é novidade nenhuma, estou aqui com Forza Horizon 5 pipocado aí na tela para vocês. E cara, a qualidade vocês estão vendo aí é extrema, né? No, no mapa, nos biomas, no, no, nos gráficos, é o jogo realmente é muito bonito, né? Como já vinha de ser nos seus antecessores. É, estou jogando agora essa partida diretamente do Xcloud via navegador, tá? Eu não gosto de jogar o Xcloud pelo aplicativo Xbox eu abro Microsoft Edge, que também é um navegador da Microsoft, né? Então eu executo o Xcloud a partir do Microsoft Edge. Lembrando que a qualidade vai depender de, da sua conexão com a internet, com seu servidor e tudo mais, tá? Vocês estão vendo esses gráficos aqui, ó? Não é meu PC que está reproduzindo. Isso aqui provavelmente é um Xbox Series X. Lá no servidor da Microsoft mandando o sinal via streaming para mim e abrindo essa imagem aqui para gente, tá? É assim que funciona. É, vou abrir aqui e vou falar para vocês sobre a respeito justamente aí do porquê que eu tô jogando aqui no, no xCloud em vez de jogar no meu PC, né? Que meu PC ele tem uma configuração boa. Dá uma olhada, amigos. O tanto de tempo que vai demorar o jogo para carregar. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10. Ó, 10 segundos, cara, praticamente aí o jogo já pipocou na minha tela, já abriu. É, esse daqui é um dos principais motivos, amigos, porque eu tô jogando no Xcloud, tá? E é isso que eu vou falar para vocês. Deixa eu só baixar um pouquinho aqui do volume. É, o que eu vou falar para vocês aqui é o seguinte, amigos, ó. É, olha os gráficos. Que vocês estão vendo aqui, tá? Não sei se vai estar tá muito diferente aí, né? Porque eu tô utilizando tela de captura aqui do Windows, talvez perca um pouquinho a qualidade. É, mas um, do um dos fatores por eu estar jogando aqui o Forza Horizon 5 no X-Cloud é o seguinte: o meu PC ele tá travando no Forza Horizon, tá? E olha que meu PC não é nem tão fraco assim, meu PC é um nível mediano, tá? Eu vou falar para vocês as configurações agora. O meu PC ele tem um processador i7 de quarta geração. Ele tem 16 GB de memória RAM DDR3. Ele tem uma HD, é tem duas HD, né? Uma é uma SSD de 240 GB, onde eu coloco o sistema do Windows e coloco alguns jogos aí que eu sei que vai ficar pesado. Então, para eles ficarem mais rápido o carregamento, eu jogo na SSD. Tem uma, HD, tem uma HD de 1 TB, uma HD normal convencional temos uma plaquinha de vídeo né uma geforce 1050 ti já é uma placa aí bem ultrapassada né para jogos atuais então com certeza você não consegue nem jogar é, games aí no alto né direito com ela mas eu pensava que ela ia pelo menos aguentar jogar os games aí pelo menos no alto né no nível alto Lembrando que o nível gráfico desse jogo tem médio, alto e extremo, né? Não, acho que é ultra, né? Ultra extremo lá pra você deixar os gráficos maravilhoso. Então, por que, que eu tô jogando na X-Cloud, amigos? Mano, a X-Cloud, ela tá, igual eu falei pra vocês lá no começo, amigos. A X-Cloud, ela tá mandando um serviço de vídeo aqui para mim via streaming de um Xbox, acredito eu, que um, de um Xbox Series X, cara. Então, o que acontece? Isso aqui tá melhor do que o meu PC. Entendeu? Vocês viram lá que o jogo demorou 10 segundos para abrir, né? Isso, aquilo ali é uma qualidade técnica aí dos novos Xbox, o Series S e o Series X. No meu PC, o jogo demora 3 minutos, amigos, para carregar completamente, tá? Isso aí é instalado numa HD convencional. Talvez se eu instalar ele na minha HD SSD de 240 GB, talvez fique melhorzinho, tá? Mas é, é indiscutivelmente, cara, para mim, no meu ponto de vista, essa máquina que eu tenho aqui. É mil vezes melhor jogar na xCloud, cara, por esses e outros motivos, né? Um dos motivos é que o gráfico tá no talo, tá? Ó, aqui você vê que não tem serrilhado nenhum. No meu PC eu não conseguiria colocar os gráficos no talo. Se eu, se eu ligar, tal, tá, alguns anti pesado lá, é, o meu FPS do meu jogo caía pra 25, então fica injogável. Então aqui, amigos, ó, você vê que o FPS, eu acho que isso aqui tá rodando a 60 FPS, cara, se eu não me engano, tá? Então você vê, o gráfico tá no talo, tá rodando com uma taxa de quadros bem aceitável, tá? Lembrando que isso aqui não é, claro, igual um videogame nativo, né? Porque a gente tem uma perca de qualidade aí é, na, através, através do streaming. Por exemplo, ficam, as cores ficam mais opacas, você vê que fica um nível de branco, fica mais na imagem. Mas, cara, isso aqui tá muito melhor que meu PC. É isso aí que eu quero falar pra vocês e eu quero que vocês entendam, tá? Então o meu PC aqui, cara, facilmente eu substituiria ele de boa só pra jogar no XCloud. Entendeu? Pra que gastar com PC caro, né? Sendo que você vai ter aí a vantagem de você estar tá jogando, jogando na XCloud, cara. Então, ó, vou fazer aqui os testes, vamos jogar aqui um pouquinho, tá? Lembrando que a minha internet, amigos, que eu estou conectado aqui é vivo fibra, tá? É aqui na casa. Do, da onde está sendo gravado o vídeo do estúdio aqui é vivo fibra de 200 megas. Tem um 200 megas de vivo fibra download e o meu upload chega aqui mais ou menos 150-180 de upload. Tá, então é muito importante a velocidade do download e a velocidade de, de upload. Tá, não Não é só necessariamente download que você vai rodar bem aí o xcloud. Qual que é o segredo para rodar o xcloud com qualidade? A velocidade. Primeiro lugar aí é a velocidade, tá? Eu aproveitei que eu dou uma ramelada ali na pista, dou uma escorregada, vamos por essa parte do mato aqui, que é pra gente ver, cara, o ray trace trabalhando aqui no jogo. Tá? Isso aí que vocês estão vendo é Ray Trace sim, tá? Sendo renderizado lá na máquina da Microsoft no servidor. E sendo passado aqui para mim via streaming. Então, amigos. Eu tô maravilhado com essa qualidade aí de streaming tá? da Microsoft, eu sei que isso aqui é um beta, a qualidade pode vir a melhorar cada vez mais, mas é, de longe isso aqui já tá melhor que o meu PC. Igual eu falei para vocês. Não tem como, principalmente esses jogos mais novos. Principalmente esses jogos mais novos, amigos, não tem como, cara. Realmente, eu agora eu não vou jogar, eu nem eu não vou ficar perdendo mais meu tempo né, vantagens de você jogar no xCloud Você não vai precisar fazer o download do jogo Então você não vai ocupar é, o, o giga aí na sua máquina Esse jogo aqui ó, tá ocupando, eu instalei na minha máquina tá Esse aqui não é ele que tá executando, esse aqui é da xCloud Mas eu instalei ele é, Justamente para fazer testes e tal E ele ocupa 100 gigas amigos, na HD Pela xCloud você não precisa instalar o jogo, então você vai ficar com o espaço livre Outra vantagem, igual eu falei para vocês, o jogo vai estar sendo reproduzido, reproduzido aí no talo, né? No talo gráfico lá que ele, com certeza isso aqui é um Xbox Series X rodando lá no servidor da Microsoft. Então a vantagem igual eu tô te falando para vocês, o seu PC não vai estar se esforçando. A única coisa que você precisa é ter é uma internet de boa, de qualidade, tá? Acredito que com uma internet aí já de 100 megas você já consiga jogar de boa o xCloud. Cloud Passei aqui só pra gente passar pela água pra gente fazer os testes gráficos, tá? A intenção mesmo é mostrar mais do gráfico aqui para vocês. Uma brisa que eu acho desse jogo, cara, que todo carro ele parece um barco, né? Você pode pegar aí o lago mais profundo, o rio mais largo e o carro ele passa de boa. <laughs> Por exemplo, ó, vou pegar aqui, ó. <laughs> Isso é até umas mentiras, né, cara? Tá certo que isso aqui tá bem rasinho, né? Mas todos os rios do jogo é raso, né? Olha lá, ó, Carro numa tola Carro vira um barco, né? Tem umas mentiras grotescas nesse jogo, né? Pelo amor de Deus, né? Convenhamos O jogo, ele é arcade O jogo, ele é gostoso de se jogar É, é uma delícia, né? Mas pra galera que curte simuladores aí Isso aqui não tá nem um pouco, né? Legal, né? Eu já joguei esse jogo com volante, com o G923 da Microsoft, no Xbox One X, na época. Cara, e no volante eu não curto eu jogar esse game. Ele é muito espalhafatoso no volante, muito mentiroso. Então, pra galera que gosta de simulador, isso aqui não é um jogo, cara. Mas pra galera que gosta de jogo arcade, que gosta de jogar no, no, no joystick, velho, vale muito a pena. Um jogo delicioso, gráficos lindos. Estou só perdendo tempo aqui mesmo, amigos, mostrando um pouquinho do cenário para vocês, os gráficos. Lembrando que isso aqui é streaming, tá? Isso aqui não é uma máquina rodando. Isso aqui a gente está rodando a partir do. do navegador. Coisa fantástica, né? Depois, amigos, se vocês quiserem, eu posso trazer os dois jogos aqui rodando, o jogo no meu PC. Eu posso trazer comparativo do jogo rodando nativo no meu PC. E do jogo rodando na xCloud, tá? Se vocês quiserem, eu trago esse tipo de conteúdo aqui, tá? Só vocês deixarem aí nos comentários, tá? Faz aí, ó, Lander, meu comparativo aí do jogo rodando no PC E rodando na sua... na, na xCloud Que é pra gente ver, cara A diferença Bom, o jogo tá maravilhoso Não tem input lag, lag nenhum aqui, ó, tá? Deixa eu só demonstrar pra vocês, ó Pra vocês verem que não tá tendo atraso nenhum, tá? Tá rodando como se fosse um console, ó Vou mudar a câmera, ó Tá vendo? Ó. Agora eu vou girar aqui a câmera para a esquerda, direita. Ó, eu vou girar, ó. Tá vendo, ó? Para vocês verem, tá vendo, ó, que não tem atraso nenhum. Put -lag nenhum. não sei se eu tenho mais carros aqui, deixa eu ver se eu tenho mais carros aqui na minha garagem. Campanha, festival. Não sei se tenho. Comprei carros novos e usados. Coleção de carros, vamos ver se eu tenho mais algum outro carro aqui. Beleza, mas cadê os carros que eu quero usar? Esse carro está disponível a partir do da concessionária. Quer ir para a concessionária agora? Não. Ah, não tem carro nenhum aqui, cara. Trocar de carro. Ah, tem três carros adquiridos, ó. Deixa eu trocar aqui para a gente ver os gráficos, né? Vamos ver também a, a demora que vai demorar isso aqui para carregar. Ó, oh, dá uma olhada. É ridículo, cara. Ó, oh, já carregou. Se fosse no meu PC, amigos, eu ia ficar uns 10 minutos aqui carregando. Olha isso, cara. Será que tem modo de foto nisso aqui? Deixa eu dar uma olhadinha se tem modo foto aqui. Ah, tá ali, modo foto. Vou fazer uma thumb aqui pra gente tirar. Cara, quem diria, hein? Quem diria que a gente ia chegar nesse nível de tecnologia X pra dar foco Efeitos Só queria tirar aqui, mano Eu só queria esconder aqui esses Deixa eu ver como que tira aqui Só queria tirar isso da tela Deixa eu ver, limpar dados dos Cosméticos. Esconder. Aê. É pra me tirar uma thumb, cara. Meu Deus, olha só. Cara, isso aqui é. Isso aqui, cara, é streaming, velho. Olha isso. Caraca, moleque, isso é louco. Tecnologia, hein, cara. Isso é streaming, velho. Com certeza, isso aqui tá rodando, cara, no Xbox Series X, não tenho dúvida. Deixa eu tirar aqui um, uma thumb pra gente colocar de thumb, tá? Que legal. Deixa eu posicionar ele aqui, ó. Vai ficar da hora. Aí, ó, fazer essa thumb aqui. Lembrando, amigos, que eu estou jogando com o controle do Xbox 360. Tá conectado via cabo aqui no meu PC, tá? Ó. <laughs> Bom amigos, eu vou ficando com essa imagem maravilhosa aqui, tá? Deixa eu ver se eu troco de carro aqui. Talvez eu acho que eu faça um outro tipo de thumb. Deixa eu ver aqui, ó. Vou ficando aqui com esses gráficos maravilhosos, jogando aqui é... Forza Horizon diretamente aqui do meu... Deixa eu trocar os carros aqui, ó. Três carros. Deixa eu colocar o laranjinho agora, que ele vai vir agora arrumadinho, né? Olha a demora que isso aqui vai carregar, cara. <laughs> Já abriu! Ah caraca, você é louco, mano. Agora deixa eu entrar no modo foto de novo, que eu acho que eu vou ficar com esse aqui, cara. Esse aqui é mais bonitão, hein? Ali, modo foto. Aê, olha só, cara. Deixa eu baixar ele aqui. Aê lado assim que eu me amarro, hein Olha isso, galera Mereço ou não mereço seu like Sua inscrição aqui nesse canal, mano Você é louco, olha Cara, que lindo, hein, velho Vai ficar da hora a minha também tirar, né? Deixa eu esconder. Bom, amigos, eu vou ficando com essa imagem maravilhosa aqui de Forza Horizon rodando diretamente da xCloud. cloud Segredo, amigos, para rodar a X-Cloud boa no seu dispositivo, no seu celular, no seu tablet, no seu PC, é a conexão com a internet, cara. Se você tiver num tablet, num PC ou num notebook, cara, sem conexão via cabo. Você tem que conectar na internet 5G, que é uma banda de Wi-Fi mais rápida possível para você usufruir da qualidade da xCloud. Se você tiver um PC igual eu estou aqui, está conectado via cabo tá? um cabo bem curtinho que vai conectado aqui no meu modem da Vivo. E estou jogando aqui com 200 MB da Vivo Fibra, 200 MB de download, né? na verdade chega a 230. E um 180% de upload, os dois é importante ser alto, tá? Não adianta você ter 1 GB de download e ter 10 Mega de upload aí que você não vai conseguir, tá? Precisa mandar e receber velocidades muito rápido para você poder rodar com qualidade, tá bom? No demais estamos ficando por aqui, um abração a todos. Se vocês quiserem, eu trago aí o comparativo rodando Forza Horizon aqui nativo na minha placa de vídeo do meu PC. Versus é, o streaming da XCloud, tá? O streaming, já vou adiantando para vocês, tá mil vezes melhor, tá bom? Um abração a todos, os e até o próximo vídeo.